Ó, o veículo Sandero lá atrás, fugindo. E esse veículo aqui atirando, o Jetta branco, atirando no Sandero. E o Sandero fugindo. Agora vai sair o masculino. Saiu o masculino do carro atirando ali, ó. Agora ele vai retornar para dentro do veículo. Retornou para dentro do veículo. E continuar.